Viram, eu estou com uma cara que não é minha. Hoje eu vim mostrar-vos uma maquiagem de Halloween, né? Mas deveria ser uma maquiagem mais assustadora, deveria. Mas eu não sei, sabe essa coisa fofa, essa coisa cute que eu gostei muito. Espero que vocês também tenham gostado. É uma maquiagem que eu vi num Snap tutorial, agora não me lembro do nome do Snap, mas vou escrever aqui em baixo para vocês acompanharem. Já não vão encontrar essa maquiagem, né? É claro, mas vão encontrar outras coisas boas, fichas e como vocês sabem, eu não sou nada profissional e não tenho jeito nenhum para estar a fazer essas pinturas na cara. Tanto que quando eu vi esse snap eu vi, meu Deus, essa maquiagem é muito difícil, eu não vou conseguir. Mas deu-me uma vontade de tentar, então eu fui tipo, epá, vamos só. Agora não preparei nada, fiz com tudo o que eu tinha, com tudo o que eu podia e saiu esta coisa, né? Então acompanha a maquiagem, espero que vocês consigam perceber e é isso.
espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixem o vosso like, subscrevam o canal, comentem. E é isso, beijinhos. Thank you.